Olá, pessoal, bem-vindo ao Enigmas. Eu sou Kátia Gaia. E eu, Cris de Pascoal. Está começando mais um programa aqui na TV Mundi, onde o normal é ser diferente. E o normal é ser paranormal. No programa de hoje vamos falar sobre contato extra, intras e ultras via transcomunicação instrumental. Estamos hoje aqui com o Mauro Dom Pedro. Ele é transcomunicador do espaço metafísico e ufológico Kron. Mas antes, nós vamos para um rápido intervalo e voltamos já para falar sobre este assunto.